aqui o cantor. Olha, era um bom teste à capacidade da nossa equipa nesta fase, porque esta equipa do Oliveirense é uma equipa forte também, que apresentava alguns jogadores com estatura, digamos, superiores aos da nossa equipa. Penso que tivemos, do ponto de vista defensivo, fomos muito competentes, mostramos que temos uma sólida defesa e bons princípios defensivos. Em termos da gestão de posse de bola, é que temos muito a melhorar, nomeadamente nas ações ofensivas. O jogo, sobretudo a parte final, o último quarto, mostrou isso mesmo. Temos que ser mais consistentes no jogo coletivo ofensivo e temos que trabalhar nesse sentido. Os jogadores ainda individualizam muito as soluções, colocam muita bola no chão, driblam muito, exageram no drible e nem sempre são esses os argumentos para se decidir os jogos. Tem que haver outra clarividência. Obviamente que foi o segundo jogo no fim de semana, alguns jogadores também acusaram algum desgaste, mas no conto geral penso que a equipa está de parabéns e os jogadores estão de parabéns porque se esforçaram e porque, na verdade, foram capazes e mostraram que estão com ambição para fazer coisas interessantes neste ano, nesta época. Eu gostei bastante disso.
nós hoje iniciamos o nosso campeonato de sub-13. Para a primeira experiência, acho que correu bem. Elas estiveram bem, apesar de algumas falhas, que é normal, elas são muito novinhas. Nós tivemos algumas miúdas que foi o primeiro jogo que elas fizeram. Aliás, das 11 atletas que nós tínhamos, 4 era a primeira vez que estavam a jogar. Por isso, acho que o balanço é positivo, o balanço do jogo é positivo. Tiveram algumas falhas defensivas, é normal, ainda têm algumas dificuldades de posicionamento. Ofensivamente, estamos a melhorar, já estamos a aplicar aquilo que também estamos a trabalhar no nosso grupo das sub-14. E acho que sim, acho que correu bem. Acho que foi um bom jogo e elas devem estar contentes com aquilo que fizeram. O torneio dos calores pretendia que cada atleta do escalão de sub-12, sub-13 e sub-14, masculinos e femininos, trouxessem para o treino de sábado um amigo, um colega, um familiar que não praticasse ou que não fosse federado em nenhuma outra modalidade e para eles poderem vir experimentar a modalidade e experienciar determinadas situações que provavelmente só na escola teriam oportunidade ou não. E acima de tudo com o objetivo final de fidelizarmos esses novos atletas ou esses potenciais atletas no sentido de aumentarmos o número de praticantes nesses escalões que referi anteriormente. E por isso penso que foi totalmente atingido, tivemos imensos atletas novos, quer demos os géneros, feminino e masculino, e um excelente indicador é que nos treinos desta semana têm comparecido em todos os escalões alguns atletas que estiveram presentes nesse torneio e estão extremamente entusiasmados e com uma expectativa bastante elevada relativamente à modalidade e por isso o objetivo foi alcançado e esperemos que dar continuidade àquilo que temos vindo a fazer. Relativamente à divulgação, nós optámos por divulgar no site do clube. Divulgámos esta informação também e pedimos aos atletas dos referidos escalões para o que é que se pretendia, para trazerem um amigo ou um familiar, um conhecido que não praticasse nenhum desporto federado. E entregámos na escola EB23 de Aires Barbosa, aqui de Esgueira, junto dos alunos que frequentam o grupo equipa de desporto escolar de basquetebol, quer masculino, quer feminino, e foi esse os meios de comunicação e pronto, e acho que foi plenamente atingido o objetivo. A atividade consistiu em, numa fase inicial, demos as boas-vindas a todos os atletas presentes, quer aqueles que já andam no Esgueira, quer aos novos. Depois dividimos em três estações, onde numa estação faziam um circuito de drible com lançamento, noutra estação faziam um circuito de diversos exercícios de passe e noutra estação faziam a situação de jogo reduzido a meio campo. Depois de todos os grupos terem passado pelas três estações, fizemos no final uma situação de jogo, a campo inteiro, onde pudemos ver, de facto, o entusiasmo que os atletas, os novos atletas tiveram, onde participaram com grande entrega, com grande ânimo, e pudemos constatar que estavam contentes e que estávamos a conseguir corresponder às expectativas que eles teriam depositado em nós. Depois, no final da atividade, de termos acabado a atividade de campo, por assim dizer, nós levámos todos os atletas à sala de troféus do clube, onde contámos um bocadinho da história do nosso clube, onde esteve presente o nosso presidente e o nosso coordenador técnico também, e eles aí puderam ver a história resumida daquilo que é o Esgueira. E no final, para confraternizar, fizemos um pequeno lanche onde eles puderam contactar com todos eles, os atletas e os não atletas, ou os novos atletas, e com os treinadores. E foi resumidamente, foi isso.